Largou. Chuta, chuta. Isso. Ixi, esse pessoal. De novo, vai. Só carro recuar e chutar com a outra. Mas não dá mais tempo, não. Quando sobe, ele tá tomando dois. Ao invés de ele dar dois, ele socou, recuou, chutou. Na verdade, ele tá chutando, tá pegando porque ele tá chutando. Chuta, chuta! Só isso!